Matemático analisa quais as contas do Cruzeiro de Altuori precisa para escapar do rebaixamento. Gilcione Costa, professor da UFMG, vê possibilidade real de permanência com 43 pontos, desde que o time vença confrontos diretos. E aí, torcedor celeste, beleza? Já se inscreva em nosso canal e ative todas as notificações para você não perder as últimas notícias do maior de Minas. A cartada final do Cruzeiro na luta contra o rebaixamento foi ter Palma Altuori no comando do time de forma interina. Mas quais são as contas do técnico para conquistar o objetivo? Gilcione Costa, professor de matemática da UFMG, avaliou os cenários. Além de vencer, deve-se levar em conta quais adversários vencer, afirmou o matemático. O novo treinador do Cruzeiro terá seis jogos. Ou seja, 18 pontos em disputa para conquistar a meta prevista. Neste momento, por ter dois jogos a mais que o Bahia para fazer no campeonato, a probabilidade de o time mineiro ser rebaixado é menor que o tricolor, primeiro time fora do Z4. No entanto, não há uma pontuação definida como segura para que o Cruzeiro consiga se garantir na elite do Campeonato Brasileiro para 2024. Tudo isso dependerá de quais adversários a equipe conseguirá superar. Ainda duelará com Fortaleza, Vasco, Goiás, Atlético Paranaense, Botafogo e Palmeiras. O Cruzeiro tem 37 pontos, um a menos que o Bahia. De acordo com Gilcione, tem de somar no mínimo 6 pontos, para conseguir evitar o rebaixamento. Se fizer menos de 43, terá de contar com uma série de combinações improváveis de resultados. Mas, mesmo chegando aos 43, a permanência do Cruzeiro dependerá de quais adversários vai vencer para somar esses seis pontos. Se forem confrontos diretos, a tendência é sim de que o rebaixamento seja evitado. Se o Cruzeiro vencer somente o Vasco e o Goiás, teria uma chance de rebaixamento de 28,6%. Se vencer esses jogos, o Cruzeiro praticamente se salva. Gilcione também alerta para as dificuldades que o Cruzeiro terá nas três rodadas finais, contra Atlético Paranaense, Botafogo e Palmeiras. Por isso, ele considera improvável que o time escapa do rebaixamento se não conseguir vencer os confrontos diretos. É uma importante questão. Se perder esses dois jogos, a probabilidade de terminar com 43 pontos é bem menor, o que faria ter uma probabilidade maior de queda, porque os três jogos finais do Cruzeiro são contra equipes da parte de cima da tabela. E aí torcedor! Você continua confiante na permanência da equipe na série a ano que vem? Deixe sua opinião aí nos comentários. Daqui a pouco eu volto com mais notícias do maior de Minas para você. Até o próximo vídeo e fui! se apaixonado e pra sempre eu vou te amar